Prefeitura de Raposa. Novos rumos e mais progresso. As homenagens começaram com os primeiros raios de sol. Era alvorada na Praça da Escola Jarbas Passarinho, no bairro Araçagi, em Raposa. Aos poucos, elas iam chegando, se juntando para homenagear e receber homenagens pelo Dia Internacional da Mulher. Nós queremos te agradecer, Deus, porque nesta manhã tu está nos dando a oportunidade. O evento faz parte de uma ampla programação preparada especialmente para todas as mulheres raposenses. Aqui, teve organização da Associação de Mulheres Três Marias, com apoio da Prefeitura. Com faixas, cartazes e muita animação, o cortejo passou pelas principais ruas e avenidas do bairro Boa Esperança. E para mostrar que está junto nas lutas em defesa da mulher, a prefeita Thalita Lassi fez questão de chegar bem cedo e seguir junto na caminhada. Uma demonstração de respeito e valorização da mulher raposense. Sou mulher, tenho esse olhar carinhoso em relação às mulheres da nossa cidade, às atividades desenvolvidas nas secretarias, no amparo social, às mulheres. E viva a mulher raposense, viva as mulheres do Araçagi, viva as mulheres brasileiras. E com certeza é a primeira oportunidade que estamos tendo de uma mulher prefeita. E é o primeiro ano que ela está presente com a gente e a associação fica muito agradecida. Eu desejo a todas as mulheres raposenses e agradeço à prefeita Thalita Lassi por nos dar esse apoio, por ser uma grande mulher. Agradecer à prefeitura, no nome da prefeita, que esteve aqui e está presente acompanhando todo o nosso trabalho e também da importância que é a caminhada da mulher para levantar a nossa liberdade. No final do cortejo, foi oferecido um café da manhã. A bateria reabastecida garantiu mais energia para a mulherada cair na zumba. Afinal, é preciso cuidar do espírito, da mente e do corpo. E olha a Dona Maria, aos 64 anos de idade, no compasso da dança. E dançando, não esquece de reconhecer o trabalho de quem acredita na força de sua gente. O exemplo está aí, de nós ter uma prefeita que é mulher na nossa, no nosso município. Então, através disso, todas nós temos que acordar para a vida, porque não tem nada perdido, porque antigamente era só os homens, mas hoje a mulher está quase na frente dos homens. A cada mulher raposense, o carinho e o incentivo de quem acredita na força feminina e nas suas múltiplas capacidades de ser a diferença que deseja para a sociedade. Prefeitura de Raposa, governo de todos.